Marcos Rezende, demais vereadores, funcionários que nos auxiliam nos trabalhos, também a população aqui presente junto à galeria, junto ao plenário. Eu quero aqui ressaltar, com relação à apreciação e votação desse requerimento, a presença de representantes dos professores da USP, da Unesp, Centro Paula Souza e FATEC, funcionários técnicos administrativos da Unesp, Centro Paula Souza, também aqui representados pela professora Maria Valéria, que representa os professores, alunos e funcionários de Marília, Rio Preto, Bauru, Garça, São Paulo e Assis. Também ressaltar aqui em apoio a presença do coronel Sugar Rei e destacar muita honra ver aqui na galeria a professora Tânia Brabo e o professor Paulo, também na galeria, por quem tenho, por eles, maior apreço. E aqui nesse requerimento, já foi lido e já fala a preocupação que existe quanto à falta de recursos, de investimento nestas universidades públicas e também FATECs e ETECs. Quero aqui dizer que muitos jovens, e foi constatado isso numa reunião que tivemos ano passado na diretoria de ensino aqui de Marília, de que a maioria dos jovens oriundos da escola pública hoje, eles se encaminham para o curso técnico, sobretudo o curso técnico, para a sua formação. Por vezes, a maioria daqueles que estão no ensino público não tem condições de pagar faculdades caríssimas que existem por aí, então acabam partindo para dar condição para sua condição de emprego e renda, sustentar sua família no futuro. Esses jovens vão sim se inscrever e participar do curso nas FATECs e ETECs. Daí a necessidade do Estado ter um olhar carinhoso e um olhar preocupado com esse, tanto com as faculdades Unicamp, Unesp, né, e também as ETECs e FATECs, principalmente elas, porque a maioria dos alunos vão e precisam desse conhecimento para dar seguimento à sua vida profissional. Então, deixo aqui mais uma vez esse requerimento, a apreciação dos nobres pares, para que seja aprovada e encaminhada essa moção de apoio às pessoas que aqui estão presentes, mobilizadas. Obrigado, presidente.